Fala, meu povo, Pedro abrindo o vídeo. Aonde? Aqui em Afogado, meu povo. Tô aqui na Feira Livre de Afogado, aqui é o centro de Afogado. Tô aqui pra quê, meu povo? Pra que vocês vejam hoje a Feira de Afogado e principalmente lá a Feira de Cavaleiro, velho. Então a gente vai dar uma volta aqui bem bacana, bem massa, pra vocês verem nessa sexta-feira como é que tá a movimentação aqui na Feira Livre de Recife, velho. Falo pra vocês que tá bem animado aqui os cantos aqui. E hoje a gente vai dar uma volta bem massa, bem bacana, pra que vocês vejam a movimentação da Feira de Cavaleiro e da feira daqui de Afogado. Então vira aí, Pedro, que eu quero ver, Pedro, como é que tá a feira. Meu povo, sexta-feira, velho, tá tendo a inauguração de uma loja aqui. A gente vai passar aqui pra vocês dar uma olhada aqui como é que tá a Feira de Afogado. Muitas pessoas que, principalmente que morou aqui em Recife, que tá fora de Recife, se encontra em outro estado do Brasil morando. Mas te aperreia não, garotinho, que pedinho. Tá por aqui sempre, vai deixar vocês aqui na Feira Livre de Afogado, velho. Caramba, a feira hoje tá movimentada pra caramba, meu povo. Pra que vocês já entendam, tem gente pra caramba. E aí? Fala ali com meu amigão ali. Vem cá, meu querido, venha. Mostra aqui como é que tá a Feira de Afogado, galerinha, pra vocês verem. A feira tá movimentada pra caramba. Ele vem de relógio, meu povo. Você chegando aqui na Feira de Afogado, vocês vão encontrar aqui o relógio bem top, bem massa. Quanto tá o teu relógio aí? A partir de R$30, R$20. Qual de 30? Olha, galerinha, porque aqui ele tá abrindo agora, meu povo. Ele tá abrindo agora. Mas isso é o relógio top, meu povo. Inclusive. E aí, beleza, meu irmão? Tamo junto, meu irmão. Gosta de assistir os vídeos? Gosta? Foi mesmo, meu irmão? Tamo junto, vai, meu irmão. Olha, galerinha, chegando aqui em Afogado, meu povo, vocês vão ter essa facilidade de comprar só o relógio top. Esse aqui tá por quanto, esse aqui? Tá R$50. R$50, galerinha. Aí você tá perguntando assim, ó, Pedro, esse relógio aí dura, meu povo? Sempre, quando de vez em quando, quando minha esposa precisa de relógio, sempre ela compra aqui. Por conta de quê, Pedro? Por conta que o relógio dele dura pra caramba, velho. Então, e além disso, eu já comprei, já comprovei que aqui vale a pena vocês passarem aqui pra comprar. E agora já se embora aí pelas ruas de Afogado. Vou lá, meu irmão. Vai, a gente vai dar uma volta aqui aqui em Afogado, galerinha. Pra quê, Pedro? Pra que vocês vejam aqui o movimento, meu povo, como é que tá em Afogado. Falo pra vocês, o movimento tá bem massa, bem bacana. Que danado aquele biricutica ali. Vamos ver que biricutica aquele ali, meu povo. Ah, velho, tá a inauguração de uma loja de eletrônica, meu povo. E tem ali o Homem de Ferro e tem ali aquele Transformer. Vamos passar por lá, meu povo. Caramba, velho, será, velho? E vai dar pra gente dar uma volta lá. A gente vai ver se a gente... O que tá rolando por ali, galerinha. Vê que a turma ali tá animado pra caramba. E Pedinho vai dar uma tainha agorinha, velho. Aí, meu povo, então a loja inaugurou aqui, ó. Caramba, a gente vai entrar ali. Vamos entrar lá pra ver o que tem lá de promoção bem bacana. Tem o Homem de Ferro aí, meu povo. E o Homem de Ferro e o Transformer, galera. Vê que massa. Vamos embora. Vou lá ali ver se eu entro lá dentro, meu povo. Pra gente ver o que tem lá de promoção nessa loja. O intuito é a gente dar uma olhadinha bem massa, velho. Será que vai ter uma promoção bem bacana, Pedro? Será, Pedro? A gente vai lá dar uma volta lá, meu povo. Ver se o que tá tendo aí nessa loja, porque tá uma movimentação grande pra caramba. É inauguração, sabe, meu povo? Então a gente vai dar uma volta aqui pra ver o que é que tem nessa loja, velho. Vamos dar uma olhadinha lá, galerinha. Rápido, ligeiro. Ô, Marcos, sai daí agora. Só pra entrar aqui na loja ligeirinho. É ligeirinho, pô, só pra entrar aqui na loja. Vamos ali, meu povo, pra gente ver a inauguração dessa loja aqui. Olha aí a loja como tá, meu povo. Caramba, velho. Gente pra caramba, velho. Tá vendo aqui a inauguração bem massa. Essa loja aqui não tinha, meu povo, aqui. Então, você vê que o movimento tá grande pra caramba, velho. Vamos ver o preço aqui. Olha que caixinha massa de R$2.000, galera. Caramba, aí é o som, meu povo. Então, vocês vão ter essa oportunidade massa de comprar diversas coisas aqui bem bacana na promoção, galerinha. Então, vamos ver um liquidificador. Tem muitas donas de casa aí que quer saber o preço de um liquidificador bem bacana. Esse aqui tá por 180, galerinha, esse liquidificador aqui, ó. Vamos dar uma volta agora na loja aí pra vocês verem que a loja tá lotada, velho. Caraca!
Caracas. É não, Pedro, não é Pedro? Tem gente pra Dedé, meu povo, assim, tudo pegando assim. Geralmente quando uma loja abre, tem diversos tipos de promoção, velho. Então, as pessoas estão tudo aproveitando, velho. Pra quê, Pedro? Vira aí, Pedro. Pra quê, Pedro? Pra comprar seus móveis eletrônicos, por conta que ela já inaugurou. Então, as coisas estão tudo no precinho. Então, faz com que muitas pessoas venham tudo pra cá, galerinha. É não, Pedro? Não é. Caramba, a loja é grande, velho. Ah, meu povo, vou falar uma coisa pra vocês. Essa aqui, essa loja é grande pra caramba. Ó que guarda-roupa massa, galerinha. É, ele mesmo. Olha, galerinha, aqui guarda-roupa massa por 900 reais, ó. Caramba, isso aqui é bonito, viu, meu povo? Isso aqui é bonito, velho. Assim, tem muitas coisas aqui bem baratas, bem massa. Eu vou dar uma olhada em algumas promoções aí pra vocês. Aí, vê vocês aí, quer comprar um sofá desse, sabe nem onde encontrar um sofá de 1.800 reais. Caramba, tem muita coisa bem massa. Isso aqui tá por 100, ó. Isso aqui tá por 1.000, ó, meu povo. Ô, Lucas. Assim, tem muitas promoções bem bacana mesmo. Ó que rack lindo. Por 360 reais. Que rack lindo, velho. Pra você botar na sua casa aí. Então vamos saindo, meu povo. Que aqui a gente vai dando uma volta só pra... Entramos aqui, sabe aqui, Pedro? Só pra gente ver, meu povo, como é que tá aqui o movimento. Assim como vocês estão vendo, a loja tá lotada pra caramba de pessoas que estão vindo aqui fazer compra e outra, né? Procurando essa oportunidade bacana. Assim, geralmente quando abre uma loja, muitas pessoas vêm, porque tem muitas promoção, galerinha. Então, muitas pessoas estão tudo aqui aproveitando essa promoção massa dessa loja aqui, ó, que abriu aqui. É uma loja de eletrônico, meu povo. Então tem gente pra dedé, velho. Caramba, meu povo, parece mais que anunciou na televisão, velho. Pra ter esse tantão de gente à procura das coisas. Ó, meu povo, que computador massa. Pô, 2.000, 3.000 reais. Caramba, isso aí é bonito, viu, velho? 3 mil reais. Tem muitas coisas aqui que também tá barato. Eu vou botar a porta da nossa bike que tá ali fora, galera. Então, a feira muito movimentada pra gente deixar a nossa bike aqui fora, sozinha. Mas tudo comprando, meu povo. O ventilador aí, por conta que... É, valeu, meu irmão. Valeu mesmo pela moral. Por conta que tá num calor aí intenso, então muitas pessoas estão tudo aproveitando. Olha aí o transforme aí, ó. Caramba, não sei como esses caras aguentam ficar nessas roupas aí, velho. Olha pra aí. Quebra, quebra, quebra. Oi, oi. Dá-lhe, meu pirra. Olha aí, meu povo. Só na mãe aí, ó, galerinha. Só na mãe, meu povo. Vê que massa. Que bacana, velho. Assim é pra animar e pra chamar as clientelas, galerinha. Aqui é pra essa loja, né, específica. As lojas aqui não tá aqui. As outras lojas estão tudo perdendo movimento, velho. Pra outra aqui. Que tá inaugurando, porque as pessoas só querem na onde tá inaugurando, galerinha. Por conta que tá tudo... Oi! Olha a nossa amiga aí, ó, galera. Vê a doideira. E aí, beleza? Beleza, te sigo, cara demais. E é, minha amiga. Que bacana, que massa. E o vídeo vai estar massa do nosso canal. Massa, nunca se esqueça, garotinha, que a senhora é minha patroa, viu? É a senhora que assiste, curte, compartilha. E a senhora vai se ver lá pra 5 horas da tarde. Meu valeu, tamo junto. Meu. Então, nossa amiga aí, galerinha, inscrita e amiga do nosso canal Coisa de Recife. Agora vamos lá, meu povo, vamos lá passar, dar uma volta na feira. Ó, o olhar daqui dessa feira de afogado é só essa loja aí, ó, galerinha. Por conta que, além de ter esse dois personagens aí, ó, em quadrinho aí, de roupa, vestido com essa roupa de quadrinho aí, ó. É, lá dentro tem diversas promoções, velho. E a turma tá tudo assim, meu povo, tirando selfie. Caramba, que massa, velho. Tá, meu povo? Essa feira de afogado aqui já tá me chamando a minha atenção, velho. Essa aqui é a realidade, essa aqui é a verdade. A feira, meu povo, é essa aqui, ó. Aqui é onde as pessoas aqui em Afogado compram carne, ó. Nesse supermercado aí, esse frigorífico. Por conta de quê, Pedro? Por conta de quê, Pedro? Caramba, velho, tem um monte de bandeira aqui, velho, de político. A turma tá toda explorando aqui a feira, por conta que a feira é movimentada, sabe, meu povo? Aí as pessoas botam todas essas bandeiras aí, velho. Pra quê, Pedro? Pra quê, Pedro? Pra quê? É, porque o nome dos candidatos tá aí na placa, galerinha. Então, dá, meu pirra. Então, a turma bota aí já pra turma não esquecer o nome, velho. Então, a feira de afogado, galerinha, é movimentada pra caramba, velho. Assim, a gente vai passar aqui um pouco na feira de afogado.
Depois a gente vai lá na feira de cavaleiro, meu povo. Vai não, Pedro. Não vou, Pedro? Pedro vai, meu povo, lá na feira de afogados, pra vocês verem como é que tá a feira. Ver que tá bem animado. Agora sim, aqui o movimento, meu povo, tem aí em alguns cantos, tá bem, bem bacana mesmo. Bem massa. Aí é o mercado público, ó, de afogado, ó. Vamos lá, Pedro, dar uma voltinha lá dentro. Dá lá, Pedro, dar uma voltinha lá. Vamos lá dar uma voltinha lá dentro, galerinha, pra vocês verem. É o mercado público de afogado. Muitos de vocês não conhecem. Então a gente vai dar uma volta lá dentro para mais ou menos vocês verem, meu povo, como é esse mercadão aqui de Recife. Aqui é o bairro de Afogados, sabe, meu povo? Então a gente vai dar uma volta aqui bem massa. O intuito é fazer com que você aí conheça essa feira, o mercado, ver como é que é, como que as coisas funcionam. Depois a gente vai lá para Cavaleiro, meu povo. É não, Pedro, não vou? Vou, meu povo, lá para Cavaleiro. Então aqui, para que vocês já entendam, o mercadão é assim, ó, galerinha. Vê que mercadão massa, bem bacana. Aqui você encontra de tudo. É, praticamente sempre aqui na frente tem essas lojas aí de bebida. E as pessoas que tem algum depósito, algum comérciozinho, vem tudo comprar aqui, ó, galerinha. Então é bem massa, bem bacana. Daqui a pouco chega aí, viu? Bora, galegão, beleza? Então a gente vai dar uma volta aqui, meu povo. Vamos ver como é esse mercado. Caramba, o mercado é movimentado pra caramba, velho. Essa aqui é a realidade, galera. Assim, os mercadão público, geralmente, daqui de Recife, para que vocês entendam, vende de tudo, meu povo, um pouco dentro desses mercados. É bom por conta disso, a facilidade de você chegar aqui para comprar alguma coisa, praticamente você sai com água. Duas, três, quatro, cinco coisas. Por conta de quê, Pedro? Por conta que é tudo fácil. Você chega num box desse aqui, você encontra diversos tipos de panela, bem bacana, galerinha, bem massa. Aí você encontra panela, vassoura, esses balde, cesta aí de roupa. Então faz com que muitas pessoas vêm tudo para esses mercados públicos por conta dessa facilidade que você encontra aqui, ó. Aqui aí vê você tem um ventilador quebra-hélice, ó. Nesse supermercado, nesse mercadão aqui você encontra, meu povo, as hélices de diversos ventiladores. Quanto tá o preço da hélice, do ventilador? Tem a partir de R$25. Tem a partir de R$25, ó, galerinha. Agora vai de todo tipo e de todo gosto. Eu boto a hélice como processo, como vende. Ah, no caso o senhor vende também, bota também, se quiser. Bem, é. Bacana. Copo, quanto tá o copo? O copo tem ele a partir de R$30, tanto o original como o similar. Como similar. E essa aqui é o preço das facas que as pessoas precisarem, né? Tem de diversas polegadas aqui, né? Caramba. E só tem dessas polegadas, tem maior. Tem maior aqui, galera. Olha aqui. Olha aqui, meu povo. Tem até de 12 polegadas. Tem até de 12 polegadas, galera. Que massa. Obrigado aí, meu amigo. Cadê teu canal Coisa de Recife no YouTube? Coisa de Recife. Canal Coisa de Recife. O seu vai se ver lá. Obrigadão. E aqui, meu povo, mesmo nesse box aqui, você encontra também até um relógiozinho bacana pra você usar. Você vai encontrar essa churrasqueira aqui, aí é uma pedida bem bacana. Muitas pessoas vêm fazer compra e não tem esses carrinhos aqui. Vocês têm aqui, ó, galerinha, por R$75, tanto na cor preta ou tanto na cor branca. Vê que carrinho massa para você vir fazer feira e não ter aquela dificuldade imensa de carregar peso, véio. Então vai facilitar pra caramba quando você vir fazer a sua feira. Inclusive muitas senhoras gostam desses carrinhos pra caramba, e o preço ali tá bem excelente. Você viu ali, R$75. E aqui, ó, você encontra outro box, ó, que praticamente você vai encontrar aí as panelas ideal aí que vocês estão precisando pra sua casa, meu povo. Então o mercado, eu vou falar uma coisa pra vocês, tem de tudo, meu povo. E o preço da charca, você tá por quanto? Ó, meu povo, uma charca aqui tá bem baratinha, por R$29, ó. Vê que charque massa, ponta de agulha nova, chega, tá cheirando, galerinha. Tá não, Pedro, não tá, Pedro? Tá, meu povo, então a gente vai dando uma volta, vamos conhecer esse mercado junto com teu amigo Pedro, pra que um dia vocês aí que são daqui próximo, se não sabe como é aqui o mercado público de afogado, vou falar pra vocês, meu povo. O mercado é bem massa, limpo, eu tô vendo aqui que ele é limpo, a bandeja de ovo, velho. Tá R$15, galerinha, vê que bacana. R$15, meu povo. Onde é que vocês vão comprar uma bandeja de ovo por R$15? E outra, é 30 ovos aí. E aqui o que me chamando a atenção é esses tipos assim, galerinha. Comprando, como eu muitas das vezes comprava assim, ó, feijão, arroz,
farinha, era tudo assim, meu povo. Na base do agranel, era não, Pedro, não era. Era, meu povo. Aí veio minha mãe dizer assim, ô Pedro, vai comprar óleo. Então, quando eu ia comprar óleo, meu povo, nos anos 90, eu ia com um copo, velho. Então, eu chegava lá com 50, um real, ele botava dois, três dedos, dependendo de quanto eu pedia, velho. Então, ainda em alguns cantos aqui em Recife, tem essa facilidade bem massa e bem bacana de vocês comprar ainda desse jeito, velho. É não, Pedro, não é, Pedro? É, galerinha, então, o mercadão é bem massa, velho, bem bacana mesmo. Aqui vocês podem comprar aí, ó, ração, ó. Tem ração para seus pets aí de diversos tipos e de diversos preços, ó. Uma ração para seu pet. Dá-lhe, meu pirra, tamo junto. E uma ração bem boa aí para seu pet, é para pet pequeno aí, ó, galerinha. Você vai comprar aqui da Magna, por 10 real. Que bacana, velho. Assim, o bom de comprar em mercado público é essa facilidade bem grande que vocês têm de que? Dá-lhe, meu irmão. Essa facilidade bem bacana que vocês vão ter de que? De que? Pedro, aqui tem uma bomboniele também, meu povo. Assim, eu já vi aqui umas três bomboniels, velho. Então, aqui, para que vocês entendam, o mercadão é completão, galerinha. Então, mercado bem massa, bem bacana, que vale muito a pena a vocês conhecer. Praticamente ali, se a gente for ali diretão, é as partes do bar que aqui se encontra, mas assim, aquela parte ali a gente não vai para lá não, por conta que assim eu quero conhecer o mercado com vocês. Aqui praticamente é o final do mercado, meu povo. Então a gente vai vir aqui pelo final e pegar ali o corredor principal para vocês virem conhecer o mercado público de Afogado, velho. É bem massa, bem bacana. Assim, você vê que o mercado, sendo um mercado público, mas você vê que o mercado é limpo pra caramba. Às vezes a gente bate em alguns mercados públicos, meu povo, e o mercado público é tudo desorganizado. Aqui não, meu povo, o mercado é bem massa. Aqui também vende até banana, ó. Vocês aqui quiser comprar sua banana bem bacana, aqui você encontra. E pratica dado, meu pirra. E praticamente aqui, daqui em diante agora, é onde as pessoas compram carne, galinha. E aqui, meu povo, você escolhe aí a sua galinha do seu jeito. Você que escolhe. Aqui não tem esse negócio de você ir vir comprar e a pessoa que escolher sua galinha, não, galerinha. Aqui você mesmo escolhe. Aqui você compra carne de boi. Tem muitos frigoríficos bem bacana aqui. Vale muito a pena, meu povo. Muita pena a pessoa vir conhecer esse mercadão aqui. Assim, aquele, para que vocês já entendam, é aqueles mercadão tipo raiz, meu povo. É não, Pedro? Não é, Pedro? Agora a gente vai pra parte da carne, meu povo. Vamos ali ver o preço das carnes ali da galinha. Quanto é que tá ali, galera? Vamos dar um... Vai parar lá, Pedro? Pedro? Pedro, para, meu povo, lá. Pedro vai dar uma paradinha lá. Olha como é que uma vez as galinhas aqui. Aqui assim, ó, galerinha. Você vem com o seu saco aí, você mesmo. Ela lhe dá um saco, você mesmo escolhe a tipo da parte da carne que você quer, galerinha. Então, essa facilidade bem bacana que vocês vão ter aqui, ó. Caramba. Vou falar uma coisa pra vocês, nós que somos da classe baixa, assim, o nosso jeito de viver, o nosso jeito de comprar as coisas é muito diferente, velho. Como assim, Pedro? Como assim, Pedro? Aí você vai no supermercado aí, chique, praticamente vocês não veem nem a mercadoria, velho. Mas aqui você tem essa facilidade bem massa de você ver a mercadoria tipo assim, ó, galera. Então, vou parar ali no colega meu ali pra gente dar uma olhadinha aqui, ó, galera. Deixa eu ver quanto tá o preço do frango. Quanto tá o preço do frango, minha amiga? Quanto tá o preço? 10 reais o quilo, galerinha. Olha. E a carcaça tá por quanto? Pra fazer uma canjinha. Pé e pescoço é 7. Obrigado, minha amiga. Pé e pescoço é 7 reais, galerinha. Então, tá bem massa, bem bacana que você tem essa facilidade. Chegando aqui, elas lhe dão um saco e você escolhe a parte da carne que vocês querem, galerinha. E agora, Pedro? Agora, meu povo, a gente vai lá no Mercadão de Cavaleiro, que eu quero levar vocês lá pra vocês verem como é o mercadão público lá de Cavaleiro, velho. Lá feira, lá tudo, pra que vocês tenham uma diferença bem massa. E agora a gente vai se ver lá em Cavaleiro, galera, que a gente vai pra lá agora. Praticamente aqui à frente do mercado, ó. Tem essa feira aqui bem bacana. E você saindo do mercado comprando sua carne, vai facilitar bem massa que vocês comprem sua fruta, verdura aqui, ó, galerinha, do lado de fora. E agora a gente vai se ver lá em Cavaleiro, galera. E aqui, meu povo, chegamos aonde, Pedro? Chegamos em Cavaleiro, galerinha. Chegamos em Cavaleiro. Vou mostrar um pouco aqui da feira de Cavaleiro. Lembrando que de Recife para Cavaleiro é mais ou menos o quê? É 20 a 30 quilômetros. Mas aqui a gente chegamos para que vocês vejam aqui como é aqui a comunidade de Cavaleiro. É uma das periferias de Jaboatão dos Guararapes. Então, meu povo, desde já em diante você vai ver como é chegar aqui na feira de Cavaleiro.
Assim, aqui na feira tem metrô, tem tudo, meu povo. Eu acho que os metrô que vai para Recife, passa pelo aqui, pelo Cavaleiro, então. De agora em diante, vamos dar uma olhada bem massa. Tá, meu piá, tamo junto. Valeu! É inscrito do canal, meu povo. Que massa, velho. Que bacana, aqui estamos aqui já em Cavaleiro, galerinha. Aqui a gente já se encontra em Jaboatão dos Guararapes. Vamos dar uma olhadinha como é que tá aqui essa feira, aqui nessa sexta-feira. Ver como é que a feira tá. Será que a feira tá massa? Não sei. Como é que tu sabe, Pedro? É só olhando, galerinha. Então, eu vim lá de Recife pedalando pra cá, a quase uns 30 quilômetros, pra que a gente visse com nossos olhos como é aqui, aqui Jaboatão dos Guararapes. Eu sei que aqui sempre essa cidade aqui é movimentada pra caramba, velho. Aí muitas pessoas assim, ô Pedro, de Recife, velho, pra Jaboatão. Meu povo, eu já fui pra, como é que se diz, lá pra Porto de Galinha, velho, de Recife pra Porto de Galinha. Aqui praticamente é fichinha, galerinha. Então, meu amigo Pedro chegou em Cavaleiro, meu povo. Que massa, velho. Olha a letra aí, ó. Eu amo Cavaleiro, velho. Aí, ó. Chegamos, galerinha. Tá pensando o quê? Que a nossa bike não anda não, hein? A gente chega, meu povo. Aqui praticamente, pra que vocês entendam, é o comércio de Cavaleiro. Assim, caramba, por ser sexta-feira, velho. Tô vindo aqui fraco pra caramba, velho. Por que será, hein, meu povo? Aqui você vai ter muitas essas vans aí, a cumprimentar, mototáxi. Aqui município de Jaboatão, meu povo, tem muitas essas vans. Aqui pode, sabe? Mas assim, Recife já não pode ter as Kombi como aqui tem, ó. Caramba, mas aqui é massa demais, velho. Tá doido? Cheguei, Cavaleiro! Cheguei aqui nesse município, vem massa. Oxa, eu pensava que tu não saia de Recife não. O quê? Pedro? Pedro sai de Recife, meu povo. Chegamos, galerinha, em Cavaleiro. Agora vamos dar uma volta pra vocês verem, ó. Por conta de que lá o centro da cidade tá quebrado, assim, em algumas partes, sabe, meu povo? Por conta que o comércio tá todo aqui, ó, galerinha, nas periferias daqui do município, dos próximos, da cidade próxima de Recife, ó. Você olhar aqui, ó, meu povo, você vai ver. Parece mais um mó de formigueiro, velho. Não, Pedro, não é, Pedro. É, meu povo. Então, tudo isso aqui é Cavaleiro. Aqui é o Mercadão de Cavaleiro. E aqui é o Centro Comercial de Cavaleiro. Vamos dar uma olhada, meu povo, para ver o que tem aqui de bem interessante. Pra gente ver e comprovar o que é que Cavaleiro tem, que lá o centro do nosso Recifão não tem. Assim, o que é que aqui tem, o que lá não tem, meu povo, falar uma coisa para vocês. O que é que aqui tem que lá no Recife não tem? Essa liberdade de qualquer um comerciante vender suas mercadorias, tipo, à vontade, velho. Lá em Recife é muita burocracia, galerinha. Então faz com que praticamente alguns comerciantes fortes, assim, ó, quebre, galerinha. Então aqui não tem isso não, meu povo. Aqui é liberado. Então as pessoas aqui, ó, tipo, negocia pra caramba, velho. Agora vê. Será que um dia a gente vai ver o centro da cidade assim, galerinha? Movimentado como a gente tá vendo aqui. É isso, meu povo. Assim, para que vocês entendam, o comércio todo veio pros bairros, ó. Você vê aqui um bairro desse aqui, ó. Você vê o comércio praticamente como se fosse dentro das Barretos. Lá algumas ruas movimentadas do Recife. Então, todos os comerciantes que você via lá no centro do Recife, vocês vão ver aqui, ó, meu povo. Por conta de quê, Pedro? Por conta de quê, Pedro? Porque aqui o movimento é topado, meu povo, testado e aprovado, velho. Então, muitas empresas que viviam no centro do Recife, hoje em dia quer nem saber de Recife, velho. Quer estar aqui, ó, meu povo, no centro desse aqui, ó. Por conta que aqui o movimento é constante, as pessoas das periferias. Pra quê, Pedro? Pra quê? Pra comprar, meu povo. Você vê aí as pessoas tudo com sacola na mão, galerinha. Então aqui, ó, as lojas que você via no Recife, que não vê mais, você vai encontrar aqui, ó. Caramba, velho, assim é diferente demais, velho. Você vai para as periferias. Aqui é a periferia mesmo, raiz, galerinha. E você vê aqui esses movimentos assim, ó. Então, meu povo, vai tomando jamais. Vai deixar de estar aqui, ó, comprando aqui bem próximo de casa, pra ir pra feira e principalmente pro centro do Recife, ó. A turma quer conforto, galerinha, comodidade. E onde é que encontra, Pedro? Onde é que encontra? Nos seus bairros, meu povo, nas suas quebradas, nas suas periferias, velho. Então aqui, ó,
Pra onde você vai, a turma pode negociar tipo de boinha, sem fiscal, tipo, tá te incomodando e te escrachando e fazendo com o que, galerinha? Tu fica assim, além de tu tá trabalhando, a turma tá te hostilizando. Ei, Pedinho! E aí, beleza? Tranquilo, meu filho? Faz tempo que eu vim aqui ou não? Então, aí é o nosso amigo Pedro. Como é que tu tá aí, cara? Melhorou agora com sua presença, garotinho. Vamos tomar uma aguinha? Agora, tem? Então, Pedro, não é meu, cara. Aí, galerinha, o reconhecimento que teu amigo Pedro tem. A gente daqui de Recife, tá quanta distância, mais ou menos? Oxe, de Recife tá na faixa de uns 4 km. 4 só? É, mais ou menos é. Só, meu irmão? É. Eu tava dizendo a vocês que eram uns 30, velho. Então é 4 só. É, porque o outro lado aqui, de Coqueirão pra lá, já é Recife, Pedro. E é, meu irmão? É, aqui é Jaboatão. Então, galerinha, tô aqui, meu povo, aqui em Jaboatão dos Guararapes. É, como é teu nome, meu irmão? Como Petrônio. É? Nossa amiga aí, Petrônio aí. É. Deu essa moral bem massa pra peito. Abre aí, tem um canal lá, viu? Vai falar aqui agorinha. Tomar aqui uma água geladinha. Eu vim de Recife, galerinha. Pedalando pra caramba. O movimento é que eu tô achando que tá fraco, velho. Tá, mas então. Começo de mês. E a turma tá sem dinheiro, né? Mas vai melhorar. É porque a maioria das galera é tudo salariado, sabe, meu povo? Então, há muitas pessoas veem o centro da cidade assim, sem movimento algumas vezes. Pensa que o nosso centro da nossa cidade tá quebrado. Mas tá, é por conta de quê? Fala aí, Petrúcio. Meu irmão, eu acho que tudo indica que seja pelo nosso governo e é o nosso dinheiro que tá desvalorizado. E a gente sabe que a situação do nosso país não tá muito boa, dependendo que esteja no poder. A gente tá muita gente desempregado e o dinheiro tá sem girar. A casa lotérica aqui mesmo já faz tempo, mais de meses que tá aqui fechado, tá vendo? E outras casas lotéricas do centro da cidade tá fechada. Olha aí, ó, galerinha. Aí pra vocês falar assim pra mim, ô Pedro, tu tem, assim, questão de politicagem, meu povo. Aqui quem tá falando aí é nosso amigo Petrônio, é a voz do povo, é a voz de Deus, tá falando aí que o movimento aqui, ô Petrônio, sempre eu venho de vez em quando, quando eu tenho uma possibilidade, eu venho pra cá, não? Bem. Sempre quando eu venho pra cá, o movimento é como? Bombado. Hoje, bomba meu povo, mesmo. Vocês estão vendo aqui é devagar, mas aí... Não é eu que tô falando não, é ele que vive todo dia aqui no centro de Jaboatão, na feira de cavaleiro, que eu falo pra vocês. Não tem Recife, não tem Jaboatão, outro canto que tem uma feira mais topada do que essa aqui não, galerinha. E ele tá falando aí o quê? Que o movimento aqui tá devagar, o lotérico ali. Ele falou que tá sem movimento, né, Petrônio? E é o segundo maior mercado da centro do Recife, é em Cavaleiro. Primeiro é o centro da cidade, o Mercado São José, e aqui o segundo é Cavaleiro. Aí quer dizer, Petrônio, pelo teu conhecimento que tu vive aqui na feira direto. O movimento tá devagar. A gente sabe que a luta é grande e o povo tá sofrendo por causa disso. E tem um colega da gente aí do canal Ney Imortal Pernambuco, sempre mostrando a realidade de Recife, como é que tá a situação. Olha, galerinha, você diz assim, ô Pedro, aí veio tu passar pano. Não é passando pano não, galerinha, assim, tipo, algumas coisas que eu mostro no meu Recifão, é verdade, velho, mas assim, quem tá falando aqui não é eu, é um comerciante que vive, fecha aí, meu pirra, que vive aqui dentro da feira, e tá vendo que, ó, meu povo, eu falo pra vocês sem sombra de dúvida, muitas das vezes eu já vim aqui gravar aqui já umas 3 vezes, né, meu irmão? Né? De três a... Mas meu povo, quando eu venho pra cá, como é o movimento aqui, Pedro? O movimento é bombando e estamos chegando já ao fim do mês. Olha a situação do mercado de cavaleiro, como é que tá a situação do povo. Eu vim ali agora no meio do caminho, nem acreditei, velho. Por conta de quê, Pedro? Por conta que aqui, cavaleiro, galerinha, pra vocês que não são de Recife, vou falar pra vocês. Não tem aqui uma feira entre Recife e Jaboatão que seja mais movimentada e mais topada de que a feira de que cavaleiro, velho. E a gente passou ali de boinha. Eu já vim gravar aqui, Petrônio, que pra passar ali, meu povo, era tipo um desafio, velho. E eu passando por ali sem movimento, sem nada, galera. Hoje, plena sexta-feira, né? E a gente vê essa situação do nosso Recife, como é que tá. O desemprego muito grande. E a turma aí não tá nem aí pra nada, tá certo? E Pedro tem olhado aí, tem mostrado aí o grande Recife, como é a situação. E sabe que aqui é atestado e aprovado, mas hoje o movimento aqui da nossa feira
está ficando diminuindo, como está acontecendo no centro de Recife. Muito imposto e as lojas tudo fechadas. Tá agora, agora vê, ô Petrona, eu tava vindo ali no meio do caminho e tava falando aqui com o nosso público, a questão do centro da cidade, galerinha. É, muitos comerciantes da cidade, principalmente os comerciantes informal, eles são muito maltratados, hostilizados e maltratados. Lembrando que os comerciantes informal lá do Recife é que traz o povão, meu povo, para ir comprar lá, velho. E você, quando vê que o Estado não dá um suporte maior aos comerciantes informal feito Petrúcio, meu povo, pode ter certeza, galerinha, que vai fazer com que o centro da cidade seja feito, tô vindo aqui, cavaleiro agora, como assim... Quando eu quero vir numa feira topada, eu penso logo na minha cabeça, é cavaleiro. E eu vejo cavaleiro agora ali. Tá a mesma coisa de Recife, meu povo. Falo pra vocês, sem sombra de dúvida. É isso mesmo, Pedro. Eu tô aí acompanhando teu vídeo aí. Tu deu uma volta lá na Ponte da Gaiola. A turma levando tudo, acabando com tudo. Que é a Ponte de Ferro. Que é conhecida lá no centro da cidade. E nosso Recife está precisando de uma melhoria para o povo poder voltar para Recife de novo, tá certo? Petrúcio, meu irmão, foi um prazer te conhecer, valeu pela moral da água, que valeu. Deus te abençoe. Mande um abraço lá para sua esposa, que ela é topada, testada e aprovada. Tá legal. Sempre ela comenta lá nos vídeos. Petrúcio, além de ser um amigo, é inscrito do canal Coisa de Recife. Exatamente. Sempre ele está lá presente, galerinha. Agora fala para vocês, sem sombra de dúvida. Centro do Recife, eu pensava, galerinha, que era só lá no centro do Recife. Mas assim, eu tô em Cavaleiro, já desci aqui. É mais ou menos, eu pensava que era 30 km. É, pro centro da cidade é. Agora daqui a divisão é 3. Daqui pra cidade é mais ou menos quanto? Daqui pra cidade? Mais ou menos 30 km. 30 km daqui pra cidade, então eu vim de lá. 30 km. Eu pensava que o movimento aqui ia estar topado, testado e aprovado. Tá a mesma coisa do centro da cidade, tá não, Petrúcio? Com certeza. Meu irmão, valeu pela água aí, que Deus te abençoe, meu irmão. Que se Deus quiser, as coisas vão mudar, velho. Agora sim, galerinha, para as coisas mudar, vou falar uma coisa para vocês. Eu não tenho político não, meu povo, mas assim, a gente tem que ver, aí né, Petrúcio? Quer ver um país melhor, o estado de Pernambuco melhor, dependendo de qual político que esteja lá. Aqui não é político de A nem de B, a gente aqui não apoia, a gente apoia o Recife melhor. E Pedro tá aí nessa luta, combatendo aí, falando, mostrando a vocês como tá o Recife. Porque é um recifense que quer ver o melhor de Recife, tá bom? Tamo junto aí, meu irmão. Se inscreve aí no canal do nosso amigo Pedro, é atestado e é aprovado, tá bom? E o teu canal, fala aí. Meu canal é Pel Mostrando Coisas Boas. Fala, eu tô lá, tá fala legal? De novo. Pel Mostrando Coisas Boas no canal. Tamo junto aí, meu irmão. Tamo junto, tá legal? Valeu, vamos Petrúcio. Lutar pro Recife. Valeu aí, Petrúcio. Então, galerinha, falar uma coisa pra vocês. Sem sombra de dúvida, meu povo. Agora eu tô falando sério. É uma coisa que a gente tem que refletir bastante, principalmente. Tá chegando na época de quem, Petrúcio? Chegando o tempo de eleição, vai chegar muita gente pra apertar sua mão, lhe abraçar. Cuidado nos votos que vocês vão votar, tá bom? Nos camaradas aí, ó. Ok, galerinha, vou falar uma coisa pra vocês. Praticamente, assim, eu falo com uma tristeza muito grande. Por conta que ele mora aqui em Jaboatão, trabalha aqui, mas ele é pernambucano do mesmo jeito. Mas vou falar uma coisa pra vocês. A gente tem que ver que vai botar no poder, galerinha. Por conta de quê? Por conta que Recife praticamente, em algumas partes, já falei, comprovei, tá morto. Assim, em algumas lojas, como aquela Rua da Exótica, uma Rua da Exótica lá que eu me esqueci. E muitos outros tipos de loja. Imperatriz. Tá? Praticamente morreu. Então, aqui, Cavaleiro, que é um centro comercial. Vou falar pra vocês, meu povo. Não tem centro do Recife, não tem outro canto, não tem ali, é ali. Prazeres. Eu faço vídeo em prazer, eu comprovo, meu povo. Não tem canto que tem uma feira topada, testada e aprovada de que Cavaleiro, velho. E eu passei ali Cavaleiro agora. Eu nem acreditei, velho. É duas piabas praticamente batendo uma na outra. Então a gente tem que ver quem vai ser o melhor representante pro nosso estado. Ô, meu povo, não vai no negócio de beleza não, né, não, meu irmão? Não. Não vai no negócio de beleza não, é porque é novo, é velho, não, galerinha. Pense na tua capital pernambucana, não, Petrúcio? Exatamente, tem que pensar em Pernambuco. Porque o nosso estado, ele tem que crescer, não diminuir, tá certo? Tamo junto aí, meu pirra. Estamos aqui, ó, com o Nel também, Nel é gente boa. Ele aqui de Cavaleiro há muito tempo, trabalha na Coame. Quantos meses já faz que a Coame tá fechada? Já vai fazer um mês. E Cavaleiro, como é que tá? O movimento não caiu? O movimento do Coame caiu.
por conta da casa lotérica. Eu não sei, isso nunca aconteceu. Mais de 20 anos que eu estou aqui e aconteceu um negócio desse. Ontem ele veio aqui, o dono, ele não me deu participação nenhuma. Ele sabe que eu preciso, certo? Eu toda semana ele me dá o meu dinheirinho e a casa caiu. Vamos junto aí, Petrúcio. Que Deus te abençoe aí. Boa venda aí, meu irmão. Eu chego aqui, Petrúcio, aqui agora, um cantinho. Meu povo, fala pra vocês, o movimento lá naquela rua que a gente passou agora. Mas assim, as pessoas sempre passam pra cá pra pegar carro e aquele movimento constante. E eu sempre, quando chego aqui em Pretusco, sempre tem movimento, galerinha. Tem dia que eu chego aqui. Eu quero a atenção dele, não é não, Petrúcio? E não consigo, velho. Por conta que o movimento aqui é intenso. E hoje eu vi aqui, o ponto do cara aqui desse jeito aí, ó, galerinha. Sem ninguém, velho. Sem ninguém. Petrúcio, que Deus te abençoe. Tempos melhores virão. Mas para tempos melhores virem, a gente tem que botar quem? Temos que botar a gente de capacidade e consideração ao nosso Pernambuco. E além disso, que ame o nosso... Pernambuco, nosso Recife. Tá? Que ame o nosso estado, galerinha. É. Então, Petrúcio, valeu pela moral e água. Tá bom, aqui, meu querido. Vou levar ela, vou tomar ela no meio do caminho. Tamo aí, junto. Tá tranquilo? Tá, tamo junto. Pedro, tamo junto, viu? Tamo junto, meu irmão. Então, galerinha... Segue lá no canal. Olha, galerinha. Então, vou falar uma coisa para você. Vocês, meu povo, sem sombra de dúvida, Cavaleiro é um ponto comercial muito grande, velho. E eu vou virar a câmera pra vocês verem a situação, galerinha. Meu povo, falo pra vocês sem sombra de dúvida, galerinha. Quando eu vim aqui, uma vez que eu vim aqui, mais ou menos tá muito longe não, meu povo. É mais ou menos 2, 3 meses que eu vim aqui gravar. Era a gente dando um tapa no outro pra pegar o lugar do outro, velho. E vocês veem esse oco, galerinha. Assim, não tem assim, meu povo. Algumas partes das vezes, a gente sabe que é por conta de salário mínimo, velho. Mas assim, galerinha, falando sério, sério mesmo, em alguns pontos, vou falar pra vocês que o nosso Recife, se a gente não tomar cuidado, galerinha, a gente vai ficar, tipo, o nosso centro comercial, tipo, jogado, velho. E eu falo pra vocês, meu povo, quando eu botava a câmera aqui, era tanta gente que parecia um formigueiro, velho. Então, independente de A, de B, de C, de D, meu povo, eu não quero saber de politicagem não, galerinha. O que eu quero saber é que a economia da minha cidade, ela volte a se movimentar, velho. Então, você vê, hoje é o que, galerinha? Ô Pedro, mas hoje é dia 23 ou é 24, eu nem sei. Mas assim, é 23 entre 24. Galerinha, eu já vim gravar aqui no começo do mês, velho, assim mais ou menos, para que tu entendam. Dia 10. Isso aqui, meu povo, era tomado, velho, de gente. Era não, Pedro. Meu povo, vocês me conhecem, sabe, já, vocês sabem da minha capacidade, sabe que jamais teu amigo Pedro vai diminuir ou mesmo aumentar, galerinha. Então eu vejo o centro aqui de Cavaleiro desse jeito. Falo pra vocês, meu povo, se a gente não mudar em rédea, praticamente a gente vai ficar como o que, Pedro? Como o que, Pedro? A gente vai ficar feito o centro do Recife, galerinha. E olhe que aqui em Cavaleiro é uma das maiores periferias daqui de Jaboatão, velho. Você vê nessa situação que vocês vê. Então é coisa que a gente tem que refletir pra caramba. É não, Pedro? Não é não, Pedro. É, galerinha, tem movimento não, meu povo. A maioria é pessoas daqui local, velho, que estão se locomovendo de um lado pro outro. Vou passar aqui pela feira pra vocês dar uma olhada aqui na feira. Aqui é a feira de prazeres, galerinha. De prazeres não, de Cavaleiro. Mas mesmo assim, meu povo, isso aqui, se vocês assim quiserem conhecer isso aqui mais ou menos para que vocês entendam, entra no meu vídeo anterior. Para eu passar aqui, galerinha, era como se fosse uma missão, tipo, impossível, velho. E vocês veem do jeito que tá vivendo. Agora você vai dizer assim, ô Pedro, é só em Recife? Falo que não. É em todas as capitais do Brasil, galerinha. Assim, ó, meu povo, vou falar uma coisa pra vocês, sem sombra de dúvida. Eu nunca votei assim, enfatização pelo A ou B ou C, galerinha. O que eu quero saber
é que a turma cuide, Zé, do meu Pernambuco, velho. Isso aí pra mim é o que importa. Isso pra mim é o que é o mais importante. Aqui a feira, assim, tá uma movimentação muito, muito tímida, essa que é a realidade. Muito tímida, galerinha. Porque se você olhar, hoje é 23, é 24, meu povo. Mas assim, muitas pessoas era pra ter dinheiro no bolso. E muitas pessoas era pra estar aqui, meu povo. Falo pra vocês, galerinha. Ô Pedro, tu é bipolar, Pedro? Uma hora tu fala uma coisa, uma hora tu fala outra, não. Eu não sou bipolar, não. Sou uma pessoa consciente, que eu tenho a minha credibilidade com todos vocês. E jamais Pedro vai falar bobagem ou diminuir ou aumentar, velho. Mas assim, eu sou um pernambucano, galerinha, que amo minha cidade. Embora que aqui seja Jaboatão, mas assim, faz parte de Pernambuco. Então, aqui a bandeira maior é a bandeira do meu estado, velho. Então, quando você vê esses cantos que você já é acostumado a ver, um movimento diário e ver praticamente sem ninguém, você diz assim que as coisas, ou a coisa...